Olá, crianças! Que bom estar com você mais uma vez para juntos meditarmos a palavra de Deus. Como é bom meditar a palavra de Deus! Olha, hoje nós vamos meditar Evangelho de São Mateus, capítulo 3, versículo 11. Antes, vamos fazer o sinal da cruz? Eu quero que você faça comigo, tá? Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. E a palavra de Deus diz assim: eu vos batizo com água, em sinal de penitência. Mas aquele que virá depois de mim é mais poderoso do que eu, e nem sou digno de carregar seus calçados. Ele vos batizará no Espírito Santo e em fogo. Palavra da salvação. Crianças, João Batista está falando algo tão bonito. João Batista é o primo de Jesus, e João Batista batizava as pessoas num batismo de conversão. Colocava as pessoas na água e as pessoas eram mergulhadas na água, eram mergulhadas no rio, e quando elas saíam do rio, elas saíam com uma vida nova. Olha que coisa bonita. E João Batista falava: eu vos batizo com água, em sinal de penitência, em sinal de conversão. O que que significa isso? Significa que vocês, muitas vezes as pessoas estavam vivendo uma vida errada, e quando elas eram batizadas, elas começavam a viver a vida do jeito certo, uma vida que agradava a Deus. Mas João Batista está falando o seguinte: eu vos batizo com água, mas aquele que virá depois de mim é mais poderoso do que eu. E de quem que ele estava falando, crianças? Olha, João Batista está dizendo: alguém que vai vir depois de mim é mais poderoso do que eu. Quem é mais poderoso que João Batista? João Batista era um profeta muito forte, era um profeta muito ungido. Mas quem era mais poderoso que João Batista? Jesus. Jesus é mais poderoso que todos. Jesus é mais poderoso que todo mundo. Jesus é mais poderoso que João Batista. Jesus é mais poderoso que o Frei Gilsinho. Jesus é mais poderoso que os nossos padres, que os nossos bispos, que o nosso Papa. Jesus é mais poderoso que tudo, porque Ele é Deus. Jesus é Deus. João Batista sabe disso. Ele é Deus. Ele é mais poderoso que eu. João Batista fala algo tão bonito. Olha, criança, João Batista está dizendo: eu nem sou digno de carregar os seus calçados. Imagina, João Batista fala: nem se eu pegasse as suas sandálias, nem se eu pegasse os seus calçados, eu não sou digno nem de pegar os calçados dele. Olha a humildade de João Batista. A humildade de João Batista é grande. Ele sabe quem ele é, e ele sabe quem Deus é. Ele sabe quem é Jesus, que Jesus é maior que ele. Agora, olha que bonito, ele está falando que Jesus nos batizará no Espírito Santo e em fogo. Crianças, olha que coisa mais linda, Jesus vai batizar a gente no Espírito Santo. João Batista está dizendo assim: olha, eu batizo vocês com água, mas Jesus vai batizar vocês no Espírito Santo. Crianças, o que significa isso? Significa que o batismo de Jesus vai trazer para você o Espírito Santo. Criança, você já foi batizada? Pergunta... Você já sabe disso, se você foi batizado ou não? Se você não sabe, pergunta para o papai e para a mamãe. Papai, mamãe, eu já fui batizado? Eu já fui batizada? Pergunte para o papai e para a mamãe. Mas se você já foi batizado... E aliás, se você não foi batizado, se você não foi batizada, pede para a mamãe. Fala: mamãe, eu quero ser batizado. Mamãe, papai, eu quero ser batizado. Se, criança, você que ainda não foi batizada, precisa pedir para papai e para mamãe. Precisa pedir para o vovô, para a vovó, para o titio, para a titia. Pede: eu quero ser batizado na Igreja Católica Apostólica Romana. É muito importante isso. Porque no dia que você é batizado, você recebe o Espírito Santo. Uau! Quem é o Espírito Santo? O Espírito Santo é Deus. Olha, então significa que no dia do seu batismo você fica cheio de Deus. Você fica cheio do Espírito Santo.
O Espírito Santo é o amor de Deus. Então significa que você fica cheio do amor de Deus no seu coração. E olha, João Batista fala que Jesus vai batizar também no fogo. Ei, mas não é o fogo que acende na sua casa para fazer comida. É o fogo do Espírito Santo. É o fogo que aquece o coração. É o fogo que purifica, é o fogo que queima, mas queima os nossos pecados, queima as nossas maldades. É o fogo do Espírito Santo. Crianças, quando você foi batizada, você recebeu o batismo do Espírito Santo. Você ficou cheia do Espírito Santo e você recebeu o fogo do Espírito Santo. Olha que coisa linda, tá vendo? Isso aconteceu no dia do seu batismo. E se você ainda não foi batizado, se você ainda não foi batizada, você vai falar: mamãe, papai, eu preciso ser batizado, porque eu quero ser cheio do Espírito Santo e eu quero ser cheio do fogo de Deus, o fogo que aquece o meu coraçãozinho. Crianças, que Deus te abençoe, que você seja cheia do Espírito Santo e cheia do fogo do amor de Deus no seu coração. Deus te abençoe, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.